Me ajuda. Nossa, eu tô sem food, eu tô sem nada. Me ajuda. Tibia Black Jack. Aposte seus coins e ganhe muitos dinheiros. Agora com um novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitos Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar, incluindo sistema de Black Jack, roleta, Ball Game e muito mais. Conheça também Sports Bet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Aí, tá na portinha? O que aconteceu ali? O que tá acontecendo aqui? Ponto de interrogação aqui. Ah, tomei a box ainda pra todo mundo que pariu pra zoar o retardado, tomei a box. Aqui o pariu. Trey? Trey? Ele escreveu Trey? Foi isso mesmo que eu li? Alguém leu? Trey? Aí, Jardim, isso aí pode? Passar na portinha pra ajeitar Trey? Tá bem? Que beleza, hein? Que vergonha, Deus. Ah, agora eu tô mamei, agora eu mamei. Mamei, sozinho. Quanto...
Era mais. Ah, aqui. Tô botando aí. Pelo amor de Deus. Bueno, tranquilo. Ajá, checaba, coroa. No bajó, no bajó. Sal.